Pessoal, meu nome é Romeu, Romeu Pinto. Sou repórter fotográfico e cinematográfico. Estamos aqui hoje entrevistando no Fala a Tropa o ex-governador Wilson Witzel. É um prazer receber o governador. Fala Romeu, obrigado. Te agra agradeço a oportunidade e só para fazer uma correção, né? sou o último governador eleito e a decisão para o retorno ao cargo ainda não saiu. Razão pela qual por enquanto, eu sou o governador eleito. Então, só para... Evidentemente, é uma questão jurídica, eu estou explicando para a população que, enquanto não terminar o meu mandato, não julgarem todos os recursos que nós estamos é, postulando na Justiça, eu sou o governador eleito e o atual é em exercício e foi eleito comigo vice-governador. Mas agradeço a oportunidade de estar junto com você para a gente falar sobre importantes questões do nosso Estado e, especialmente... A o tema que vocês mais tratam aqui que é em relação às forças de segurança obrigado estou à sua disposição beleza então vamos à primeira pergunta né é, por que que o senhor decidiu largar a magistratura que é um cargo vitalício para entrar na política já tem determinadas pessoas que são idealistas eu sou uma delas e sempre é, estive vinculado à atividade política partidária também é, contando um pouco, relembrando um pouco da minha história, eu, até 1992, fui oficial da Marinha de Guerra, do Corpo de Fuzileiros Navais. Deixei a Marinha para trabalhar na iniciativa privada e, depois disso, fui fazer direito. Trabalhei na Prefeitura e depois na Defensoria Pública, até ingressar na Magistratura Federal por concurso público é, em, 1900 e, em 2001 e fiquei na magistratura federal até 2018 quando eu decidi ser candidato a governador me preparei para ser governador estudei para ser governador não fui disputar o cargo simplesmente para satisfazer meu ego fui disputar por idealismo nós não vemos muito na nossa sociedade pessoas com esse idealismo o que nós estamos assistindo na política há muito tempo no Brasil é o uso da política para enriquecimento pessoal e isso tem causado graves prejuízos ao Brasil, graves prejuízos ao Estado do Rio de Janeiro. Os últimos quatro governadores do Estado do Rio de Janeiro que me antecederam passaram pelo nosso Estado em brancas nuvens, a Assembleia Legislativa nada fez, era tudo paz e amor e depois foram presos. As falcatruas que foram feitas foram descobertas posteriormente e no meu caso é o contrário. No meu caso inventaram uma investigação falsa, Totalmente é, sem provas, né? um golpe de Estado, inclusive com a participação do Ministério Público Federal, lamentavelmente, e eu fui 90 dias afastado do cargo. Né? 90 dias eu fui afastado, os processos foram anulados, processos criminais, eu não respondo a ação de propriedade e aguardo a decisão do Tribunal de Justiça para anular o impeachment e retomar o cargo. E sou candidato à reeleição porque não terminei o que eu comecei. É, como eu te falei eu sou idealista então nós estamos aqui para mudar a história do Rio de Janeiro já mudamos muita coisa sim sim é, o senhor tinha menos de um por cento dos votos e depois de se aproximar do presidente Bolsonaro o senhor cresceu muito nas pesquisas em um ritmo tão acelerado que conseguiu se eleger logo após se afastou do presidente Obrigado. o senhor admite que foi é, que foi oportunismo ou Algo de traição que aconteceu. Ô oh, meu, na última eleição o presidente Bolsonaro abraçou o Crivella, dançou com ele. É. A questão, acho que não é a proximidade ou não do presidente para que um candidato seja eleito ou não. Como né, o fato do meu adversário hoje estar no partido do presidente não lhe garantirá nenhuma eleição. Isso se ele não for preso até o final é, do, do ano. O que eu quero te dizer é o seguinte: eu sempre fui. O senhor fala em quem é ser preso até o final do ano? O ah, atual, o atual o governador, governador, o vice-governador que está em exercício. Adiante dos fatos que estão sendo apresentados aí, a situação dele é muito difícil. Enfim, eu fui eleito em 2018, juntamente com o presidente Bolsonaro, por é, estarmos alinhados numa pauta não só conservadora, mas também numa pauta econômica. O Rio de Janeiro precisava passar por um novo regime de recuperação fiscal. Os três anos não seriam suficientes e a prorrogação por mais três anos, muito menos ainda. Era preciso reestruturar o regime de recuperação fiscal com pelo menos dez anos, prorrogável por mais dez anos, e esse compromisso o presidente Bolsonaro assumiu comigo. Além disso, nós é, havíamos assumido um compromisso de combater o tráfico de armas e de drogas, com é, uma participação da Polícia Civil em parceria com a Polícia Federal e. É, a extinção da Secretaria de Segurança Pública para que nós pudéssemos, enfim, ter uma Secretaria de Polícia Militar, Secretaria de Polícia Civil independentes para poder trabalhar no combate à corrupção. É, fui um dos idealizadores da primeira vara criminal de combate à lavagem de dinheiro e ao crime organizado. Hoje o Tribunal de Justiça está instalando mais duas varas. A proposta minha era criar cinco varas. Hoje o Tribunal de Justiça está instalando mais duas. E serviços complementares de apoio a essas varas. Estamos assistindo a várias prisões de milicianos, várias prisões de bicheiros, de é, traficantes de droga, o que demonstra que os índices de criminalidade no Rio de Janeiro estão reduzindo sensivelmente por conta desta política que nós implementamos e nós sempre nos mantivemos aliados. A política econômica do governo federal é fazer privatizações para que nós possamos reduzir. A influência da corrupção nas eh, empresas como Petrobras eh, e no Rio de Janeiro a SEDAI. E eu assim o fiz. Eu fiz a privatização da SEDAI, parcialmente, não terminei de fazer, porque o meu mandato foi eh, suspenso em, com 20 meses de Sim. governo, então nós vamos fazer. Então, sempre estive aliado do presidente Bolsonaro nas pautas de costume, nas pautas eh, da segurança pública e econômicas. E continuamos alinhados. Eu não tenho alinhamento com é, a pauta econômica do PT, muito menos do presidente Lula. É, o populismo exacerbado é, do governo de esquerda levou o Brasil a uma situação de debilidade, de debilidade econômica. Nós temos déficit público elevado. É, a, a Dilma deixou o Brasil com quase 80% de endividamento público em relação ao PIB. Ou seja, é um governo desastroso. O ministro Guedes tem feito. Muito pelo Brasil, tem ajudado muito o desenvolvimento econômico, e se não fosse né, esse rompimento do ciclo populista e de totalmente de, de total desequilíbrio econômico, nós estaremos muito pior. E no Rio de Janeiro, a mesma coisa. Eu assumi o governo do estado com 20 bilhões de déficit no orçamento. Hoje está no azul. É, nós colocamos. Eu assinei a lei que permitiu o, o, a recomposição do salário dos servidores e se eu não tivesse sido eleito, como será que estaria o Rio de Janeiro na mão do meu adversário? Estaria como nós estamos vendo de dois anos para cá? você acredita que ele está dando continuidade ao que o senhor fez, pegando carona, ou que ele entrou com um novo projeto? Entrou com um novo projeto, o projeto da turma do Cabral. Qual era o principal, a principal diretriz da minha administração? Secretários com capacidade técnica. Nós tínhamos, por exemplo, na Secretaria de Transportes, que é um dos graves problemas do Rio de Janeiro, um engenheiro de transporte. Estávamos preparando uma mudança na mobilidade urbana do Rio de Janeiro, que é muito cara, muito lenta, e hoje nós temos uma mobilidade urbana que não tem a infraestrutura necessária. E nós estávamos preparando um edital para poder fazer a integração da mobilidade urbana da região metropolitana. Sai o Delmo, que era o meu secretário, e entra o Juninho do Pneu. Sai a Ana Maria, que era secretária do Ambiente, para entrar um político, um deputado estadual. Então, essas mudanças que foram ocorrendo nas secretarias com a minha saída é o modelo Cabral, modelo pezão, modelo garotinho, que faz uma divisão das secretarias, não por interesses das políticas econômicas e das políticas públicas do plano de governo, mas para fatiar o governo com aliados políticos. A turma do Pisciani voltou, a turma do Cabral voltou, Tutuca, que foi líder do governo do Cabral, foi ser secretário de turismo, e o investimento que nós tínhamos para a propaganda do Rio de Janeiro fora do Brasil nas feiras internacionais virou placa, supostamente, 50 milhões em placas, nas rodovias. Você já viu alguma placa de turismo nas rodovias do Rio de Janeiro? Pois é, o deputado Gustavo Tutuca gastou supostamente 50 milhões de reais em placas nas rodovias. Esse é o modelo Cabral de ser. Né? Por pouco não se gastou 10 milhões de reais em bola de basquete. Né? Um secretário que eu havia demitido, porque é incompetente. Né? Eu demiti o secretário que voltou para ser secretário de esportes do vice-governador. E ia gastar 10 milhões em bola de basquete. Você acha que ele ia entregar as bolas de basquete? Não sei, pouco provável. Também não sei. Pois é, Romer. Então, é, o modelo Cabral de ser, Cabral, pezão, garotinho da vida, é esse modelo de fatiamento do secretariado, coisa que comigo eles não tinham essa liberdade. Os deputados assumem secretarias e o resultado é o Rio de Janeiro, ladeira abaixo. Né? Por enquanto, nós estamos no azul, porque eu, em 20 meses de governo. Fiz o que nenhum outro fez na história do Rio de Janeiro. Eu fiz o maior leilão de saneamento da história da, do Brasil e coloquei 100 bilhões na economia do Rio de Janeiro em um ano. As prefeituras estão com dinheiro, pagar os salários dos servidores, investiram na saúde, senão a pandemia teria sido pior. Agora, o que será do Rio de Janeiro daqui para frente? Ladeira abaixo. Porque se você não colocar dinheiro na economia do Rio de Janeiro, pode ter certeza. Vai começar a faltar dinheiro para pagar o raio do policial, já está faltando dinheiro para pagar é, manutenção das viaturas. Eu estou vendo as viaturas na rua. As viaturas estão já com é, vários sinais de falta de manutenção. É, o policial já está sentindo isso na pele, porque algumas viaturas estão ten tendo que ser ligadas com chupeta para poder funcionar, porque está faltando bateria nos Corolas. Então, o que nós estamos assistindo é novamente o sucateamento do Estado. É. Infelizmente, essa é a realidade que a gente está vendo. Assim, então, ele, ele não deu segmento. Na verdade, ele rompeu e voltou à turma do Cabral. E hoje, se você olhar, 2018 nós não elegemos Eduardo Paes, porque essa turma toda estava em volta dele. É né? a mesma campanha, mesmo colorido, né? a mesma história que está hoje no entorno do Cláudio Cabral. Né? O Cláudio Cabral, ele novamente trouxe de volta a turma. Da pesada, essa turma que sempre fez mal ao Rio de Janeiro. E se nós ainda estamos respirando, né, por conta das é, mudanças que eu trouxe, o regime de recuperação fiscal de 10 anos, né, aos ajustes que eu fiz no pagamento das operações amalucadas de Royalty de Petróleo com o Cabral, e tudo isso eu fiz o ajuste em 20 meses. Viram que o Estado teve um pouco mais de dinheiro e agora. Nós estamos assistindo os escândalos de saque na boca do caixa né, por conta de funcionários fantasmas e a desestruturação dos planos, como por exemplo Segurança Presente. Eu estive em Nova Iguaçu hoje. Eu vi uma pessoa no programa Segurança Presente que não tem absolutamente nada a ver com aqueles agentes civis que nós estávamos trazendo e dando oportunidade de egresso das Forças Armadas. Não tinha nada a ver. Nitidamente era cabo litoral de alguém que estava ali. Né, Para cumprir uma missão. Agora, será que isso está acontecendo nos outros programas de segurança presente? Deve estar acontecendo. O que, que o segurança presente está fazendo na UERJ, a Secretaria de Governo? Então, são sinais claros e evidentes de que o Estado vai entrar em colapso de novo. Né? E né, não adianta achar que vai durar muito tempo as mudanças que nós fizemos, porque dura pouco. Se você não acertar a administração. Não, não trouxemos dinheiro para o Rio de Janeiro eu vou te dizer como é que nós vamos trazer dinheiro para o Rio de Janeiro. Vai entrar em colapso de novo. Vamos lá. É, o senhor reduziu o índice de furto, reduziu o índice de homicídio no, munici, é, no Estado, mas trocou o secretário de Polícia Civil no início da investigação da Secretaria de Saúde. Não é contraditório? Eu não troquei nada, ele pediu exoneração. Ele pediu exoneração? Ele pediu exoneração. Não foi nenhum pedido de jeito por nenhum. fora ele, e ele fez não, aquele pedido ele, ele ali para não ficar... Ele pediu exoneração de que estava com medo de sofrer alguma covardia. Qual seria a covardia? Aí só perguntando para ele. Ele falou para mim, governador, eu estou com medo de sofrer uma covardia. Eu falei, não estou entendendo. Não, estou com medo, eu vou pedir exoneração. E ele pediu exoneração. Então eu não sei o que estava que acontecendo com ele e ele pediu exoneração e saiu. Eu nunca pedi para ele sair do, do cargo dele. Se ele estava sofrendo algum tipo de pressão e tivesse me dito, eu tomaria as providências necessárias. Agora, ele pediu para sair, né, talvez por alguma razão pessoal, não sei. Ele saiu, hoje é candidato a deputado federal, contra né, a minha vontade, porque quem foi secretário eu entendo que não deve ser candidato. Eu, inclusive, defendia que quem fosse secretário de Polícia Civil e Polícia Militar. Deveria ter uma quarentena de pelo menos três anos, para não politizar a Polícia Civil nem a Polícia Militar. Quer ser candidato? Ótimo, mas não seja secretário. Essa essa sempre foi a minha diretriz. E não teria o meu apoio para ser candidato a nada. Entendi. O que o senhor é, pretende fazer para resolver a entrada de fuzis aqui no Rio de Janeiro e droga? Bom, é, você tocou numa questão, Rômulo, muito interessante, porque quem tem que investigar. O tráfico de armas e de drogas é a Polícia Federal. Eu, como juiz federal, julguei vários processos envolvendo tráfico de armas e de drogas. Inclusive quadrilhas internacionais, fui perseguido por isso, ameaçado de morte. Então a Polícia Federal tem que investigar o tráfico de armas e de drogas. É, hoje eu não vejo na Polícia Federal essa é, esse trabalho né, de investigação do tráfico de armas na magnitude que deveria ser. lo Porque. Na verdade, não é só a Polícia Federal que tem que investigar o tráfico de armas. É, as, as armas no Brasil entram né, por vários pontos. É, Paranaguá, por exemplo, a informação é, que eu tenho é que Paranaguá é um ponto de entrada de, de armas. O Rio de Janeiro, nós já vimos a apreensão de armas no aeroporto do, do Galeão. Sim, não foram é? um poucos não, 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 foram exatamente. muitos. Exatamente. Então, é preciso que a Polícia Federal. Tem a dotação orçamentária, tem a capacidade, alguma coisa precisa ser feita. Veja bem, aí é uma pauta do presidente. Né? E eu já tinha dito isso para ele. Mas o senhor não pretende trabalhar em conjunto com o governo federal para evitar esse armamento é, fuzil, chegar no Rio, lógico, droga. Porque lógico. a gente vê aqui no Rio de Janeiro lógico. assalto de fuzil, vamos lá um carro, vamos lá, vamos lá, essas coisas vamos lá. assim. Pra você entender processualmente como é que a coisa funciona. Né? O governador e a polícia judiciária. Não pode pedir ao juiz federal medidas de investigação do crime organizado de tráfico internacional de armas. A Polícia Federal tem que fiscalizar as fronteiras, tem que encontrar as linhas de investigação e pedir ao juiz federal né, que, to que tome as medidas necessárias. Só que está desencontrado. Então, a minha sugestão sempre foi, inclusive, eu tinha dito ao seu ministro Moro na época, criar. Né, é uma delegacia, uma superintendência, o melhor seria criar uma superintendência especializada no tráfico de armas e de drogas. Os Estados Unidos tem o DAA, é uma polícia federal especializada no combate de armas e drogas. Né? É a delegacia de combate aos, ao tráfico de armas, o DAA, que é separada do FBI. Então, a sugestão que eu tinha dado é que o governo federal criasse uma superintendência específica para investigar o tráfico de âmbito. Porque aí você vai ter a Polícia Federal pedindo ao Juiz Federal, que sim, esse tem capacidade de pedir a outro juiz de outros países, inclusive, fazer intercâmbio. Esse Eu, eu fiz isso, nós fizemos intercâmbio com a, a, a Justiça dos Estados Unidos, com a eu já fiz investigações que envolviam Estados Unidos, França e Alemanha. Nós, é, os quatro juízes juntos, trocando ali é, informações para poder propiciar a prisão de, grandes tra... de dois grandes traficantes de cocaína, inclusive grandes empresários que depois virá ser preso. Então veja bem, não adianta o governo do estado enxugar gelo. É, isso eu já disse e, redi... e vou dizer novamente. A polícia federal precisa ser dotada de uma estrutura de investigação semelhante ao DEA, semelhante ao DEA. Né? Precisa ter para poder investigar o tráfico de armas e de droga, porque as armas entram no Rio de Janeiro por vários de vários modos. Agora, quando a polícia civil encontra uma arma, duas, três aqui, o que a polícia civil faz? Nada. A maioria dos, dos crimes que a maioria dos crimes que há apreensão de, droga, de armas, a arma é importada de outro país. E eu cheguei a fazer até uma, uma um estudo com a procuradoria do Estado de fazer uma representação na ONU, é né, para que nós pudéssemos ter Medidas né, de represália contra países como Paraguai, como Uruguai, que estavam, né, a Argentina, inclusive, a quantidade de armas, pistolas da Argentina que entra aqui, de fabricação argentina, é muito grande. Então, o que, que está acontecendo? Né, por que, que armas produzidas pelos Estados Unidos, como Colt, produzidas é, no leste europeu, né, como os fuzis HK, estão entrando no, no Rio de Janeiro? Então é preciso investigar isso, e essa investigação tem que ser com a Polícia Federal. Só que a Polícia Federal hoje não tem essa estrutura. E quando a Polícia Civil acha um fuzil, a Polícia Civil não pode fazer nada, só vai pegar aquela arma, vai prender o sujeito, vai destruir a arma e não dá seguimento da investigação, porque ela não tem atribuição para fazer isso. Mas o senhor não, não, não pretende também, eleito, fazer a integração com a Polícia Civil... Também com a Polícia Federal, porque os dois trabalhando em conjunto não, vai funcionar melhor. Não, não funciona, não funciona. Eu tenho quase é, 20 anos estudando isso, como juiz, como, como, como professor, não funciona. Quem tem que apreender a arma e tem que investigar é a Polícia Federal. Ou então passa tudo para a Polícia Civil. Só que não vai dar certo. Você pega a estrutura americana. Você pega o, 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 a, uma das agências de maior capacidade de investigação. No, nos Estados Unidos, que é o FBI. O FBI não investiga tráfico de, de armas e drogas. Quem investiga é a, o DEA. É, quem investiga é uma estrutura específica com a capacidade para isso. Como é que a Polícia Civil do Rio de Janeiro vai investigar? O máximo que você pode fazer é aprender a arma, comunicar a Polícia Federal. E aí? A Polícia Civil não tem como investigar porque nós não podemos pedir ao juiz de direito que faça né, uma quebra de sigilo de um traficante internacional porque isso vai ser Nulo o processo. O processo vai ser nulo, porque a investigação tem que ser para a polícia, com a Polícia Federal e Justiça Federal. Está na Constituição da República que a atribuição da Justiça Federal é julgar os crimes previstos em tratados que, em que o Brasil é signatário. Então, não pode o juiz de direito, não pode a polícia judiciária fazer esse tipo de investigação. O máximo que você pode fazer é fez o flagrante. Entrega na Polícia Federal. E a Polícia Federal toma as providências. Só que existe uma jurisprudência que é muito ruim, e aí precisa organizar a casa, que diz que se a arma foi encontrada dentro de uma comunidade, no território estadual, e a droga foi encontrada ali, e não houver indícios de que a arma é, é, exporta, é importada do, de outro país, a competência é da justiça estadual. Então vira bagunça. Não se investiga o tráfico de armas e de droga. Então é preciso consertar isso. E na época eu tinha falado com o Moro nós precisamos definitivamente é, dar condições à polícia federal para ou criar uma polícia específica para isso que, como tem nos Estados Unidos se, se lá nos Estados Unidos que é né, uma polícia estruturada uma, né, uma já um, um, né, uma expertise de muitos e muitos anos já investigando isso eles têm essa estrutura como é que a gente aqui vai fazer diferente né? é, é chover no molhado é querer é querer que a coisa continue que é o isso como está Hoje você tem mais de 5 mil fuzis no Rio de Janeiro. Você é igual chugar gelo. Você pega fuzil, daqui a pouco aparece mais 10. Porque entra com facilidade. A Polícia Federal está sem estrutura para fazer isso. Talvez não seja nem ela que deva fazer. É preciso ter uma polícia de fronteira. Nós não temos polícia de fronteira. A Polícia Rodoviária Federal, ela é uma polícia pela metade. A Polícia Rodoviária Federal, ela é uma polícia pela metade. Ela faz a apreensão e entrega para a Polícia Federal. Então fica. Quebrada a linha de investigação. Então, essas coisas precisam ser arrumadas. Né? O Brasil precisa ter alguém né, no Ministério da Justiça, e nós tínhamos um ministro com essa capacidade, que é, o tempo passou e não fez aquilo que deveria ser feito. Então, é preciso entender que tráfico de armas e de drogas tem que ser arrumado no Brasil, porque está um queijo suíço. Hoje entra arma e entra droga pelo Brasil de tudo quanto é jeito e as fronteiras, nossas fronteiras estão aí completamente abertas, um queijo suíço. O que acontece nos estados? A violência nos estados aumenta por conta do tráfico de armas e drogas. Não sou só eu que estou falando, não. Praticamente se é uníssono em todos os governadores. E é uma deficiência que precisa ser corrigida né, junto ao governo federal, à polícia federal, e precisa dar estrutura para a polícia, que hoje ela não tem. A polícia federal tem um déficit hoje de mais de 15 mil homens, no mínimo. E se você pegar a polícia do a Federal com a polícia pela metade, é um outro problema. Então precisa arrumar a casa. É preciso criar uma guarda de fronteira como tem Israel, por exemplo. É preciso ter um controle efetivo das fronteiras. É preciso que a polícia federal tenha né, estrutura para poder investigar isso e que definitivamente isso aconteça, porque senão nós vamos continuar chovendo, é, chovendo no molhado e enxugando gelo. Entendo próxima pergunta aqui. O senhor disse no programa Bar Barbacast eu proibi a PM de fazer blitz veicular. Quem tem que fazer é, fazer as blitzes, as vistorias é o Detran. Exato. Eu falei para os policiais para se preocuparem com a questão da criminalidade. É, criminal. Com moto, sem placa, é, com moto sem placa aumentou a questão de é, muitas motos na rua. Constantes esses desses modos operantes nos crimes de furto e roubo aumentaram muito no município. O que o senhor acha dessas motos sem placa? Motos sem placa não tem como trafegar, concorda? Concordo. Aí não é uma questão, não é uma questão de é, fiscalização veicular. Aí é uma questão de até de crime. Se a moto está sem placa e você não consegue identificar de quem é essa moto, o sujeito não está com documento, aí não é uma questão simplesmente de é, Vistoria veicular. O que nós determinamos é o fim da vistoria do Detran. Aquela vistoria do Detran que todo Fluminense ia lá no. É, me desculpa aí os flamenguistas, né? Mas Fluminense aqui no caráter, né? De né, morador do estado do Rio de Janeiro. Então todo carioca ia, ia para o Detran fazer uma vistoria que não serve de nada. Pagava uma taxa é, para fazer essa vistoria e é, muitas vezes era submetida à corrupção. A Polícia Militar, por outro lado não tem que fazer esse tipo de trabalho não é para fazer blitz até porque para verificar se um carro tem algum tipo de problema é preciso estar capacitado tecnicamente e os policiais não têm essa missão não está na determinação constitucional para fiscalizar veículos O papel da polícia é combater o crime na mancha criminal fazer prisão em flagrante se não é crime não é atribuição da polícia militar o senhor então só determinaria é, o apoio da polícia ao Detran para caso tivesse... Como é feito no, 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 no programa da Lei Seca. Está né? ali o policial militar por causa de um desacato, uma, um crime de desobediência. Então poderia sim, como nós criamos, o Detran Seguro. Detran Seguro entrou em funcionamento com que objetivo? Objetivo, se você tem um, um veículo que está com pneu, que não está nas melhores condições, muitas vezes a gente tem um trabalhador que está ali com dificuldade, então, a, a, o papel do Detran Seguro é educativo, é educar. Agora, é evidente que se o carro não tiver condições de trafegabilidade, ele não vai trafegar. E isso pode ser analisado pelos especialistas que vão estar ali no Detran Seguro. É, olha, então o seu pneu já está vencido, você está correndo o risco de né, ter um problema. Pega o sujeito, leva para uma sala ali que vai ter um vídeo para ele assistir sobre segurança do trânsito. Né? O IPVA... Muitas pessoas têm dificuldade de pagar o IPVA em três vezes, então nós aumentamos o parcelamento para dez vezes. E o caráter do Detran Seguro é educativo, não é punitivo eminentemente. Então, essas atividades têm que ser feitas por quem é especialista. E o policial militar tem que cuidar do combate ao crime. Então, identificado no veículo que há é, indícios da prática de crime, ele tem que fazer a abordagem, a busca pessoal no veículo, inclusive. É, sob o argumento da fundada suspeita. E a fundada suspeita, só o policial é que pode avaliar naquele momento. Ninguém Sim. tem que adentrar nessa questão. Fundada suspeita, olhou né, aqueles indivíduos, é, pelas informações que tem né, da, das infrações que já foram cometidas na localidade, o policial, com informações do setor de, de inteligência, pode fazer a abordagem, até porque ele tem ali é, instruções de como fazer. Então, essa é a fundada suspeita, que até isso estão questionando hoje. Em relação ao policial. Ah, o que é fundada suspeita? Fundada suspeita é um conjunto de informações, de indícios que o policial tem para poder fazer uma abordagem. Às vezes o carro é, não aparenta absolutamente nada, mas ele olhou, teve uma situação ali que ele verifica, tem uma pessoa ali no canto do carro, pode ser uma vítima coagida, o carro pode ter sido roubado. Então, a fundada suspeita é para a segurança. Ninguém reclama quando vai no aeroporto dos Estados Unidos e tem que. Fazer lá, passar no raio-x, né? ali não tem conversa. Todo mundo vai ter que passar por aquilo, para a segurança de todos na aviação. Então a polícia está ali para a segurança de todos. Se ela tiver um mínimo de suspeita de alguma situação, vai fazer abordagem e vai fazer é, análise de tudo que tem que ser feito, olhando se há instrumento de crime, se há é, algum crime em andamento. Então a polícia não pode ter dúvida sobre isso e a população tem que colaborar com a polícia. A polícia está na rua para colaborar com a segurança de todos. Eu vejo o seguinte, muitos brasileiros nos Estados Unidos vão lá, não, não abrem a boca. Quando vai lá no raio-x, né, todo mundo cumpre pianinho, porque sabe se abrir a boca, vai para a salinha. Né? Então, todo mundo respeita. Então, a questão de respeitar o policial militar, porque ele está ali cumprindo o dever dele. E nós estamos em constante guerra. Né? Dentro de um carro pode haver muita coisa acontecendo. Dentro de um carro. Então o policial está ali para poder combater o crime. Então vamos respeitar o policial. Se for parado numa abordagem, vamos colaborar. Né? As pessoas acende a luz do veículo, apaga a luz do farol e se submete à abordagem, o que é para a segurança de todos nós. É assim que funciona nos aeroportos, por que não pode funcionar na rua? Entendo. É, o senhor prometeu realizar concurso para a polícia militar. E até agora não aconteceu. Consequentemente, com o um concurso para a Polícia Militar, depois do, dos alunos formados, a escala da tropa vai melhorar. Exatamente. O que o senhor pretende fazer, fazer depois de eleito, concurso. depois de. Quanto tempo? O homem, olha só, eu peguei os concursados de 2014, que estavam para ser chamados. Fizeram concurso em 2014, não tinham chamado. Eu mandei chamar todos. Né? No dia 28 de agosto de 2020, eu é, fui afastado de forma indevida do meu mandato é, indevida, os processos foram anulados, não provaram absolutamente nada, nem no momento do afastamento tá? não tem um centavo desviado do meu governo e nós já vimos mais de 250 milhões de reais sacado na boca do caixa por, esse, por, por esses fatos, com essa materialidade o atual é, vice-governador em exercício devia estar tá preso né? E, e eu não vejo o Ministério Público fazer absolutamente nada. Parece que a Procuradora da República foi abduzida, porque ela não está vendo absolutamente nada. Pode ser que esteja lá trabalhando, fazendo alguma coisa para tomar uma providência. Mas até agora, nada, zero. Assembleia Legislativa, zero. muito menos fizeram lá né, o deputado Luiz Paulo, Lucinha, aquela festa, né? Ah, vamos denunciar aqui o governador. Agora, cadê os dois deputados que fizeram? O, o pedido de impeachment contra mim. Porque já tem uma decisão da Justiça Estadual mandando parar de pagar os funcionários fantasma. Cadê os deputados? Esse deputado não merece seu voto. Pelo amor de Deus, você que votou nesse sujeito, Luiz Paulo, não vote de novo. Você que votou em Lucinha, não vote, que eles estão te enganando. São enganadores. Né? E nós não assistimos absolutamente nada. Então, o meu governo foi interrompido de forma criminosa. Eu não pude. É, realizar o restante do meu mandato, e eu já tinha determinado a contratação de 5 mil novos policiais, para que nós pudéssemos efetivamente né, colocar o déficit que. Veja bem, quando eu assumi tinha um déficit de 20 mil policiais, hoje o déficit está em 16 mil policiais. Então nós já reduzimos esse déficit em 4 mil. A evasão da Polícia Militar era de 1.500 policiais por ano, hoje está em 1.200, porque nós melhoramos ah, o salário dos, dos policiais, nós. Né, demos condições para melhorar os salários dos policiais, aumentamos o RAIS, aumentamos o Programa Segurança Presente, mandei entregar colete, mandei entregar o armamento para o policial que sai da, da escola de formação. E é, havia determinada, inclusive, reforma nos hospitais para melhorar o atendimento. E estava em andamento o estudo para um plano de saúde específico para a Força de Segurança. Então, tudo isso foi possível no nosso governo porque nós começamos a moralizar a administração pública. Agora... Foi interrompido no dia 28 de agosto de 2020, foi interrompido né, de uma forma é, inexplicável, né, porque o Ministério Público é, Federal né, parece que agora está é, dormindo em besta esplêndido e nada faz em relação a esses fatos que estão acontecendo no governo do Estado. O senhor tem algum projeto para ajudar os policiais que, infelizmente, é, sofreram uma... Uma, desculpa gente, uma amputação durante um confronto aqui no Rio, alguma coisa desse tipo? não Estava em andamento o estudo pela Secretaria de Vitimados e nós damos um, um, um percentual a mais para esses policiais. E a promoção, é, alguns policiais, é, tem, tem, eu tenho esses dados aí mais, mais, mais a, anotados, né? é aqueles policiais são vitimados, eles recebem uma ajuda de custo, é uma indenização, como é no INSS, por exemplo. As pessoas são aposentadas por invalidez permanente, sem capacidade de prover sua subsistência, recebe 25% a mais, além das promoções. Pra, no meu ponto de vista, qualquer, é, qualquer graduado, vou colocar graduado que seja é, vitimado em combate, tem que ser imediatamente pro, promovido a segundo tenente. E receber os proventos de segundo tenente mais 25% de indenização. Essa tem sido a minha discussão é, com, é, com o secretário de Polícia Militar e só não implementei porque nós não tínhamos condições de implementar naquele momento em razão do regime de recuperação fiscal. Mas é um compromisso meu. Todo policial vitimado é ser promovido é, ao posto de segundo tenente, que é o mínimo que nós podemos fazer. É, uma, é, ser vitimado em combate é, é um ato de heroísmo. Para os nossos policiais, homens e mulheres, sejam eles policiais militares, bombeiro, policial civil, é, o pessoal da, da Polícia Penal, do Degase, as nossas forças de segurança como um todo, é preciso ter um programa de acolhimento, de aposentadoria especial para esses policiais. E isso é um compromisso meu, é fazer uma promoção. Que garanta a subsistência para ele, para a família dele e ser tratado com dignidade e ter assistência. Para isso, eu criei a Secretaria de Vitimados. A Secretaria para atender não só a população civil, mas também a população militar. Recuperação, dar apoio, colocar nas casas né, a adaptação necessária para que a pessoa possa ter mobilidade. E eu criei a Secretaria de Vitimados. Lembra você que eu só tive 20 meses para governar o Estado do Rio de Janeiro. Né? É porque, no meio desses confrontos, quando o policial é vitimado, que tem um membro amputado. Ele fica meses internado, infelizmente alguns acabam perdendo a vida no confronto, e depois eles ficam num canto esperando a ajuda de alguém, até para receber uma prótese, até uma cadeira. Eu já vi já inúmeras vezes aí a própria tropa pedindo ajuda para comprar fralda para eles, né? As fraldas geriátricas que não são baratas. Uhum. O senhor pretende ajudar eles de que forma? Através... Não só eles, até a família deles que... Os que morrem depois ficam jogados, a família fica jogada num canto. Não. O objetivo da Secretaria de, de Vitimados é dar essa assistência. Não só assistência material, mas também assistência é, é, do ponto de vista psicológico para esses policiais. E, na medida do possível, reaproveitá-los para atividades que eles possam fazer, como, por exemplo, 9-0, uhum. né, atividades administrativas internas. Então, essa sempre foi né, a minha. É, a minha determinação para secretarias de da área da segurança pública. Sobre essas câmeras agora que os policiais estão usando hoje em dia na farda, o que o senhor acha dessa nova modalidade do policial abordar usando essa câmera? O que, que o senhor pode falar para a gente sobre bom, isso? O senhor pretende botar todos os policiais usando essa câmera, a dupla, enfim? Bom, é, inicialmente eu vou falar como jurista, né? É, a câmera no, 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 no corpo do policial, na viatura, é uma prática comum em vários países. É, e, no Brasil, né, como que a jurisprudência analisa essa? Como que a jurisprudência considera esse tipo de gravação? Nenhum, nenhuma pessoa pode fazer prova contra si mesma. Isso é a jurisprudência brasileira e está no tratado de, do Pacto de São José da Costa Rica, nos termos do artigo 8º, ninguém pode produzir prova contra si mesmo. Então, do ponto de vista jurídico, essas câmeras, elas não podem ser utilizadas para é, incriminar o policial em qualquer hipótese. Elas é, só podem ser utilizadas para fins educativos, no que diz respeito à polícia militar, e o policial ele é, não pode ser incriminado com o uso daquelas imagens. Mas essas imagens podem ser utilizadas no que diz respeito à, à prova produzida contra aqueles que praticam os crimes em que os policiais estão atuando. Então é preciso passar por essa discussão, que eu não vi essa discussão. A decisão veio do Supremo Tribunal Federal e é preciso é, aclarar a decisão, é uma das questões que eu quero fazer, é, é aclarar, ou seja, é, conversar com os ministros para que nós possamos deixar claro que o uso dessas câmeras jamais pode ser utilizado contra o policial, sob pena de se estar ferindo um princípio constitucional da inocência e da não produção de prova contra si mesmo, porque isso vale para todo mundo, vale para qualquer é, investigado, para qualquer réu, não pode ser diferente para o policial. Então, se essas câmeras elas estão sendo utilizadas para eh, incriminar o policial, elas não podem ser utilizadas né, pelos policiais. Então, o meu objetivo é discutir isso com o Supremo Tribunal Federal. Eh, no, no meu ponto de vista, já deveria ter sido discutido. E até o posicionamento dessas câmeras tem que ser na viatura e não no corpo do policial, uhum. até pela questão operacional. Né? A câmera está no local onde atrapalha até a mobilidade do policial. O ideal é que ela fique, como nos Estados Unidos, ela fica na viatura, não fica no policial. A maioria das câmeras, eu vi lá em Nova York, na Filadélfia, fica na câmera, na, na, na viatura né? e não no corpo do é, policial. Então essas questões têm que ser melhor é, esclarecidas e, no meu entender, elas não podem ser utilizadas para incriminar o policial. E se essa questão não foi discutida no Supremo, eu vou levar essa questão para discutir no Supremo, até porque. Se não for bem esclarecido isso, intimida o policial. Porque a imagem pode ser mal interpretada. Se a imagem for mal interpretada, né, o policial fica numa situação de vulnerabilidade. Então é preciso criar essa cultura da utilização da câmera, de forma que ela não iniba a ação policial, não constranja o policial e que ele possa é, agir sem que ele tenha que se preocupar se aquela imagem, de forma distorcida, poderá ser utilizada contra ele mesmo. E eu estou falando. É, com quem tem experiência. Né? Eu fui defensor público, eu fui juiz criminal. Né? A prova, ela é muitas vezes discutida em vários aspectos. Sim. E pode ter várias análises. Às vezes um depoimento, um juiz entende de um jeito, o um juiz entende de outro. E essa vulnerabilidade né, dos depoimentos e das imagens não é bom para o trabalho policial. Então nós precisamos é, ter a clara certeza de que essas câmeras não serão utilizadas para inibir a ação policial. E é, efetivamente isso precisa passar por uma discussão. Que o senhor, uma coisa que a tropa pede já há muito tempo, é viaturas blindadas. Atualmente a tropa recebeu algumas unidades com a blindagem parcial. Mas no Rio de Janeiro, onde tem assalto de fuzil, na Avenida Brasil, linha amarela, o senhor não acha que todas as viaturas têm que ser blindadas? Olha, essa é uma questão que eu já coloquei em discussão com, na época com o comando da Polícia Militar. E é, a avaliação que eu tive era que a, a blindagem total da viatura é, tornaria a viatura muito pesada para poder é, se deslocar, questão de manutenção, etc. Bom, isso. É, do ponto de vista operacional, agora, do ponto de vista da proteção do policial, é evidente que a blindagem da viatura é fundamental, principalmente numa situação que a gente vive no Rio de Janeiro hoje, com é, policiais sendo mortos dentro das, das viaturas. Então, é, é uma questão de planejamento, de programação. Essa sempre foi uma determinação minha. Na medida em que nós fôssemos comprando as viaturas, é comprar viaturas que sejam blindadas para o trabalho policial o que falta, Romeu, no Brasil, eu venho sempre discutindo isso, é uma viatura especificamente para atividade policial. Eu pedi até para uma empresa fazer uma, é, um, um protótipo né, para a gente comprar, cheguei a mostrar esse protótipo, uma caminhonete, né, que seria, é, seria uma caminhonete para ser utilizada no policiamento né, de áreas um pouco mais é, conflituosas, e essa determinação eu dei desde o começo mudança do uniforme né, para ter um uniforme que seja mais adequado ao clima do Rio de Janeiro também é, a minha a minha determinação era para estudar a compra de capacetes eu vejo fora do Brasil as polícias usando capacetes vários policiais já foram vitimados com um tiro na cabeça e talvez o uso de capacetes operacionais né, que são leves porém são capacetes altamente resistentes poderia ajudar nas operações é, da polícia das polícias de uma maneira geral então, essas questões, eu sempre me preocupei com elas. E, e espero continuar a discutir isso. E evidente que você está falando aí da compra de 3 mil viaturas né, blindadas. Se nós compramos 3 mil viaturas é. sem a blindagem e 40, e precisa colocar mais 40% em cima da compra da viatura para ela ser blindada, é. Né, é uma questão de programação. Né? O, que, o que não pode é... O que está que acontecendo hoje? Eu peguei o orçamento de 2019, 5,6 bilhões. O orçamento de 2020 já veio menor, 5,4. De, de 2021, já caiu para 4,9. E agora, até onde eu tinha visto, era 4,2. Ou seja, praticamente não vai conseguir executar até o final. Você tem um bilhão a menos na segurança, da, na, na Polícia Militar. E na Polícia Civil também reduziu. Então, o que, que significa dizer? Que. É, o orçamento está indo para algum outro lugar, que não a Polícia Militar. E é, essa é uma falta de responsabilidade. Pra, como é que nós vamos fazer a blindagem de, de viaturas se o orçamento está diminuindo? É, nós precisamos de mais orçamento. E para isso, precisa ter responsabilidade na administração orçamentária. Eu acredito que essa conta de Cperge, Ccierge, é, Cedai, é, CEDAI, essa conta... Deve chegar a mais de um bilhão de reais de desvio de dinheiro. Porque quando eu comecei a estudar o problema de desvio de dinheiro no Estado, a minha conta era de 5 bilhões. Só para você ter uma noção. 5 bilhões. E uma das fatias maiores de desvio de dinheiro está na saúde. E eu pretendia tirar todas as oestes do Estado do Rio de Janeiro e fazer um sistema integrado com a iniciativa privada, com auditoria em todos os contratos. Quando eu comecei a fazer esse trabalho de imigração, eles fizeram. O processo de afastamento contra mim e todas aquelas mentiras que não se comprovaram. Né? E hoje nós estamos vendo as OES firme e forte aí, né? nós estamos vendo o é, um orçamento da Polícia Militar reduzido, nós estamos vendo o orçamento da educação reduzido, nós estamos vendo é, algumas secretarias com orçamento que não tinham e o orçamento que, que eram para ser destinado para ações é, de interesse do Estado, como por exemplo a Secretaria de Turismo. Eu coloquei 50 milhões na Secretaria de Turismo e esse dinheiro virou possivelmente placa nas estradas, se é que existem as placas nas estradas. Uma outra questão também é, o, é o, a Secretaria de Agricultura. O objetivo nosso era investir 100 milhões de reais na, na agricultura do nosso estado. Né? Praticamente o secretário de Agricultura, depois que eu saí, ficou é, posando com o cachorrinho. Ele virou é um, é um modelo junto com o cachorro. Nada contra, mas não é o papel do secretário de Agricultura. Então, o Rio de Janeiro padece né, de, uma, é, de um compromisso por parte de deputados né, para que nós possamos fazer o desenvolvimento econômico. Se você não trouxer dinheiro para o Rio de Janeiro, como eu fiz com a SEDAI, por exemplo, e nós estamos gerando emprego, está tendo várias obras para poder melhorar né, o, o, o encanamento, a distribuição de água, né, o saneamento em algumas cidades, se nós não fizermos isso, o Rio de Janeiro não vai para frente. E, infelizmente, a realidade nossa é que cada governo que entra desse grupo de é, garotinho, é, pezão, cabral, esse grupo que entra, que são os mesmos, o Estado afunda. Então, a gente, nós, em 20 meses, conseguimos tirar o Estado da lama. E agora está afundando de novo. O, o senhor falou que se tivesse de fuzil, a polícia tinha que atirar na cabecinha. O que o senhor quis dizer com isso? O senhor não, achou, o senhor não acredita. Que nessa época o senhor tinha que ser um pouco mais diplomático? Olha, não tem como ser diplomático com terrorista. É, sujeito que está de fuzil na rua é terrorista. Em qualquer lugar do mundo, ele é abatido. É, é notório que na França, no Canadá, nos Estados Unidos, na Alemanha, qualquer país civilizado, em Portugal, na Espanha, qualquer lugar civilizado, alguém que está de fuzil vai ser abatido porque é uma arma de guerra. É uma arma que tem um alto poder é, de, é, de fogo e que né, duas pessoas alinhadas é capaz de você conseguir matar as duas pessoas com um único tiro de fuzil. E quantas e quantas pessoas têm sido vitimadas, quantos policiais nossos têm sido vitimados? Então eu, enquanto chefe de Estado, enquanto governador, apenas eu declarei aquilo que está no Código Penal desde 1940. Então avisei ao crime organizado. Ao tráfico de, de drogas, aqueles que andam de fuzil, que no Código Penal, desde 1940, está escrito: aquele que estiver portando uma arma de fogo é uma ameaça iminente. A, a legítima defesa se dá através de uma ação iminente ou de uma ação iniciada. Se a pessoa está com a arma na mão para tirar, é uma ação já em andamento. Se a pessoa está de fuzil de bandoleira, você. Pode ter certeza que a qualquer momento, numa fração de segundos, ele vai usar aquela arma. E a polícia não tem tempo de perguntar, o cara que está de fuzil de bandoleira, amigo, tira o um fuzil que você está aí de bandoleira e se entrega. Você sabe que isso não acontece. Ao avistar a polícia, ele vai atirar. Então, a ação policial através né, dos snipers, através dos atiradores de elite, tem que funcionar. Né? Então, quem está de fuzil sabe que, desde 1940, no código penal, vai ser abatido. E a polícia está fazendo o seu trabalho. A questão agora se atira na cabeça, se atira no ombro, se atira no pé. Né? O atirador de elite, o policial, sabe como deve fazer. Para isso eles são treinados, para isso os policiais têm o treinamento que têm. E, e na grande maioria das vezes, é, os policiais têm feito um excelente trabalho. Pegando o gancho de, dessa pergunta que o senhor acabou de responder, quando um gato, patamo, né? Que a a tropa conhece que eu estou falando? Entra numa comunidade, ocorre uma troca de tiro, o traficante acaba sendo abatido. Se vai ser um tiro na cabeça, como o senhor falou, se vai ser no braço, no peito, só o policial que está ali na hora vai saber aonde vai conseguir acertar. Porque só ele sabe o calor do combate que está ali. Ele é treinado para isso. Exatamente. Só que, depois disso tudo, tem a perícia do local e quem responde é o policial. É o policial que vai sentar de frente para um togado para dizer como é que foi aquele fato ali. O que o senhor, quando foi eleito, pretende fazer para ajudar o policial quando estiver de frente para um togado explicando algo que ele fez para defender a sociedade? Eu sou favorável a algumas medidas que eu já havia externado e estou trabalhando para isso. Primeira medida, nós precisamos criar um tribunal militar na Justiça Estadual do Rio de Janeiro. A Constituição da República prevê a criação do tribunal militar e, no Rio de Janeiro, nós não temos esse tribunal militar com uma tropa do tamanho que é a nossa tropa. Tem auditoria militar, mas o recurso vai para o Tribunal de Justiça e não vai para um tribunal militar. E essa é uma demanda importante que nós temos que implementar a criação de um tribunal militar com expertise para julgar esse tipo de crime. A é, auditoria militar ela é, é importante para esse tipo de, de julgamento e o Tribunal Militar aperfeiçoaria isso. Outra questão é como existe em outros países, inclusive nos Estados Unidos, é uma, um corpo jurídico para a defesa do policial. O policial, não, o policial tem que ser defendido, não importa o tipo de crime que esteja sendo acusado. Né? Qualquer ato praticado em serviço. A força tem que dar a ele uma, um defensor, um advogado, a não sei que ele não queira. Então, a, a minha é, orientação sempre foi no sentido de criar um corpo jurídico, um concurso para é, advogados, advogadas, que vão integrar esse corpo jurídico e vão fazer a defesa do policial. E a criação de um tribunal militar é, com esse tipo de, é, de, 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 de competência. E eu também já discuti, junto aos ministros do STM, que, no meu entender, todo e qualquer julgamento que envolva forças de segurança, não só forças armadas, deve terminar no STM. Nós temos um superior tribunal militar, com é, é, militares que conhecem é, o dia a dia da caserna e que têm muito mais capacidade de julgar. Então, depende de uma emenda constitucional, eu já tinha dito isso aí até ao general Santa Cruz na época. É, dito a ele que era preciso criar um tribunal, é, o, su o Supremo superior Tribunal Militar deveria dar a última palavra, né, como nos Estados Unidos é a última palavra é da, é da Corte Marcial. Então, da mesma forma, o militar tem que ser julgado né, na estrutura da Justiça Militar. Então, o julgamento vai para a Auditoria, da Auditoria vai para o Tribunal Militar, do Tribunal Militar vai para o STM e não para o STJ. Então, essa é uma mudança constitucional que nós precisamos fazer, para poder, enfim, dar uma destinação adequada ao julgamento dessas causas. Teve uma operação no complexo do Alemão, um tempo atrás, agora eu não me recordo a data, que teve 17, 17 mortes. O senhor acha que essa missão foi cumprida? Olha, isso. Tem, não, não conheço os detalhes da, da operação. Que ano que foi isso aí? Foi esse ano. Não, então, não foi no meu sob minha gestão. É, não, não posso te dizer, porque. É, eu não teria nomeado o atual secretário de Polícia Militar. Porque essa operação ela só é. abateu traficante. É, pois é, eu não conheço detalhes da operação. Você que está falando. É, eu não sei exatamente qual foi a operação, como é que ela foi realizada, é, como é que qual era o objetivo dela. É, não, não consigo, não, não tenho detalhes até porque é, o que eu acompanhei foi pela imprensa. Né? E cabe ao, a aí o Ministério Público investigar e verificar se, efetivamente, né, a operação foi bem sucedida ou não, bem, ou não foi bem sucedida. O que eu quero te dizer é o seguinte: eu não traria da reserva um secretário de Polícia Militar. Eu sempre eu sempre entendi que a Polícia Militar deve ter o seu comando na sequência dos oficiais é, é, superiores que estão na ativa. Porque quando você traz um, um comandante da reserva ele vem com apoio político. Eu entendo que a polícia não pode ser politizada. A polícia tem que ser o máximo despolitizada, porque essa é uma doutrina internacional. Forças de segurança, força armada, não deve ser politizada. As coisas não devem se misturar. O que é política é para ser tratado pela sociedade civil, e o que é segurança é para ser tratado com as forças de segurança. E não deve haver essa politização. Mas, enfim. Eu acredito que o trabalho da Polícia Militar é sempre bem feito e nós temos uma excelente polícia no estado do Rio de Janeiro e o Ministério Público tem que investigar o que, que efetivamente aconteceu nessa dita operação. Vou fazer uma pergunta aqui para o senhor. O deputado Paul Bell, na época da pandemia... É, informou que o senhor, através da Secretaria de Saúde, teria gasto 25 milhões em jardinagem para os hospitais de campanha. É verdade? Não, não é verdade. O, o referido parlamentar, ele gosta de falar, mas não consegue provar. Então, por que ele não abriu uma CPI? Por que ele não fez uma investigação a fundo? Porque ele não tem o que fazer. Se ele tivesse capacidade de entender né, o que ele estava falando. Ele poderia ter feito uma CPI, poderia colher assinaturas. Se fosse verdade, ele teria feito uma CPI para colher assinaturas e investigar esse fato. O Tribunal de Contas do Estado teria intervido, não interveio. Né? A, a própria denúncia do, do Tribunal é, Especial Misto não incluiu esse fato na investigação. Então, assim, eu não conheço nenhum trabalho do deputado Polbel de relevância para o Estado do Rio de Janeiro. Eu gostaria que ele apresentasse um trabalho de relevância para o Estado do Rio de Janeiro. A única coisa que ele sabe fazer é falar bobagem. Né? Ele não, durante o meu governo, ele foi muito bem atendido no início. Ele era casado com a major Fabiana, eu criei a Secretaria de Vitimados e é, ele me pediu para indicar a então deputada federal para ser a primeira secretária. Eu fiz, honrei a minha palavra, trouxe ele para conversar comigo, para que nós fizéssemos um trabalho junto à tropa, é um trabalho. Esse trabalho aqui, ó. Ele, por que, que ele não apresentou um projeto para aumentar em 25% é, a indenização do policial que é atingido em serviço? Por que, que ele não apresentou um projeto para promoção do policial a segundo tenente vitimado em serviço? Ele não fez absolutamente nada disso. É um falastrão. É um sujeito que não merece o seu voto. Vai continuar mais quatro anos na leste, ganhando dinheiro, fazendo sei lá o quê, e não vai fazer aquilo que a tropa precisa. Se diz né, defensor da direita. Só que, até hoje, eu não vi absolutamente nada de útil desse sujeito para o estado do Rio de Janeiro. Só quando ele começou a falar isso, provavelmente alguma coisa aconteceu que ele não foi atendido. Né? Ele foi lá pedir é, mais do que ele poderia receber e ele não foi atendido. E aí, esse sujeito vive aí falando essa bobagem. Ele não provou nada, não fez absolutamente nada, né? e é lamentável e um parlamentar que poderia ter se dedicado. É, a Secretaria de Vitimados, poderia ter trabalhado para apresentar projetos de lei que fossem é, úteis para a corporação, não fez nada. Absolutamente nada. Passou quatro anos na, é, é, na, secret... na, na Assembleia Legislativa e não fizeram absolutamente. A Major Fabiana até fez um bom trabalho. Mas quando chegou a Major Priscila, a Coronel Priscila, o trabalho melhorou sensivelmente. A coronel Priscila fez um brilhante trabalho na Secretaria de Vitimados, reestruturou a Secretaria de Vitimados e realmente fez um trabalho né, de corpo e alma para atendimento dos policiais. Foram vários programas que nós fizemos ali no, no, no Parque Aquático do, é, do Maracanã para atender policiais, para fazer fisioterapia. É, aí ela fez a, na, na secretaria dela, junto com as mulheres empoderadas. Então, fez um grande trabalho a Coronel Priscila. eu agradeço muito ela por ter sido minha secretária. Agora, por outro lado, o casal só fez bobagem. Lamentavelmente, é um casal que, que eu ajudei muito, mas que se virou contra mim sem uma explicação razoável. Simplesmente é, começou a falar bobagem. Entendo. É, eu não entendo. É, eu tô entendendo assim, o que o <laughs> senhor tá falando, mas. É. É. Não estava lá para saber e tudo é. mais. O senhor, então, considera que foi traído por eles? Olha, eu não considero nada, porque eles são irrelevantes no meu governo. Né? Infelizmente, foram pessoas irrelevantes. O senhor acredita, então, que eles foram irrelevantes no irrelevantes, seu governo? Foram oportunistas? Oportunistas e irrelevantes. É, não fizeram nada no meu governo, não, no estado do Rio de Janeiro. Né? Simplesmente atrapalharam. É, se ele tivesse sido um pouquinho mais... É, tivesse compostura, teria ajudado mais o Estado do Rio de Janeiro. Mas ele vai prestar conta aos eleitores dele agora, né? Candidato, nas eleições de 2018, o senhor contava com 1% das intenções de voto. Hoje as pesquisas apontam 5%. O senhor acredita que nas pesquisas. O senhor acredita nas pesquisas? Olha, como é que eu posso acreditar numa pesquisa em que é, eu, no dia 6 de outubro, tinha 11% e quando as urnas abriram, tinha 40... 42%? A margem de erro de 30%. Então, se a margem de erro é de 30% para cima ou para mais, né, quem está com 30% na pesquisa deve estar tá com 1%. Um, e quem está com dois, como eu, deve estar tá com 32, que é a margem de erro é de 30 pontos. Então, hoje, eu é, andando na rua e, e conversando com a população, eu vejo que é, essa pesquisa não reflete a realidade. E quando as urnas forem abertas, nós vamos estar em primeiro lugar e vamos mostrar mais uma vez que o Rio de Janeiro precisa ser governado com decência, com dignidade, e não se admite golpe de Estado como foi feito no nosso Estado. Por que, que a Globo não chamou o senhor para o debate? Não teve debate ainda na Globo. Não? Foi na Band, né? É, eu não, não lembro aqui, posso ter errado aqui. Ah, foi na Band, né? Foi na Band, não teve debate na Globo ainda. Mas nós seremos chamados. A Globo já divulgou aí que vai chamar os cinco primeiros e a gente está... Entre os três primeiros. Segundo a pesquisa do, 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 do IPEC, né? A pesquisa do IPEC, do IPEC que errou 30 pontos percentuais. Né? Atualmente, a Suprema Corte, o Superior Tribunal Federal, né? Fez algumas publicações referentes às eleições, é, falando de caques, que não quer que eles andem armado. Hoje saiu mais uma nota do, do Faquinha aí, derrubando. Tudo que o Bolsonaro assinou para armar a população de bem, né? no caso. Armar a população de bem. O CAC ele só pode sair da casa dele armado e ir para o estande de tiro. O que, é que o senhor pode falar para gente sobre isso? O senhor acha que o CAC, acredita que o CAC é uma ameaça para a população? A cultura do armamento ela é progressiva. A população que quer andar armada, ela precisa entender é, o que é andar armado. Eu sou oficial da reserva da Marinha, sempre andei armado como juiz e sempre me mantive em treinamento. Então é preciso entender que usar um armamento não é simplesmente colocar ele na cintura. E é, eu não conheço a decisão do ministro Fachin mas é preciso esclarecer a ele é preciso é, trabalhar essa cultura é, do uso do armamento em casa é preciso trabalhar a cultura do uso do armamento nas ruas é, eu sempre fui defensor do armamento na mão do policial quanto mais policiais quanto mais agentes da segurança nós tivemos armados melhor e é preciso essa cultura é, do, do uso do armamento ir se ampliando é, nós temos por exemplo nos Estados Unidos é a, a guarda voluntária dos bairros. Aqui no Rio, aqui no Rio de Janeiro eu já ia falar que é milícia, né? Então, lá no Grajaú, por exemplo, bairro que eu moro, se os cidadãos começarem a se armar e em uma situação é, eles forem chamados para resolver uma situação, é, como nos Estados Unidos acontece, nos Estados Unidos o cidadão é a guarda voluntária do bairro. Não sei se você já acompanhou é, falar, isso já. Né, em alguns, até alguns filmes. Então é, essa cultura. Lá nos Estados Unidos ela é antiga. Então é preciso começar a discutir essas questões. Eu acho que a decisão do ministro Faquim coloca né, uma discussão a respeito desse tema. E o presidente Bolsonaro, e através é, dos, do ministro da Defesa, através né, da AGU e da própria sociedade organizada, nós temos que discutir isso. Né? A questão é, o, é colocar o tema em debate. Né? E eu sou favorável a né, que a população. É, tenha o seu armamento, eu mesmo sou CAC, eu tenho meu, meu registro e é, é, sou favorável que a população é, tenha acesso ao armamento. Agora, é, quanto mais nós tivermos debate sobre essa questão, melhor será. Né? A arma na mão do cidadão de bem é sempre bem-vinda. Agora preciso saber utilizar essa arma. Exatamente, né? que a arma no na mão do cidadão de bem, ela é, é. registrada, ela é comprada legalmente e é, Todo... um, e é exigido que o sujeito efetue disparos, que ele, ele efetue treinamento. eu sou que eu tenho que fazer, né? Eu tenho feito meu adestramento é, semanal com de tiro para poder manter o meu certificado ativo. Então, é razoável. Eu acredito que é, isso tem que ser apresentado ao ministro Faquim, tem que ser debatido, tem que ser discutido. Né, o, o uso do armamento por cidadãos de bem. Porque, assim, uma questão interessante, Romeu é que o bandido não, não compra arma é, legalizada. Ele não vai na loja e compra não arma, vai. não. Não vai. E, e a arma que está na mão do cidadão de bem não vai parar na mão do bandido. Né? Não, essa estatística é muito pequena. Né? Há ah, quantas armas do cidadão de bem foram parar na mão do bandido? É, não raras vezes o bandido ele é abatido, né, por um cidadão de bem que está armado. Então a gente tem que mostrar essa estatística para o ministro Faquim, né, mostrar para ele que o problema não está no cidadão de bem que compra arma, o problema está no traficante ter acesso a armas que são contrabandeadas. Então eu acho que uma decisão importante do Supremo Tribunal Federal era é, é, entender que é preciso que a Polícia Federal tem a capacidade para combater o tráfico de armas e de drogas, que hoje não tem. Então, na medida em que você resolve essa questão da jurisprudência, pegou um fuzil que não é fabricação nacional e a maioria não é, essa investigação tem que ser conduzida pela Polícia Federal. Hoje a jurisprudência impede que essa investigação vá para a Polícia Federal. Tem que julgar, é o juiz estadual. E aí o problema morre ali. O fuzil é destruído e não se sabe quem traficou aquele fuzil. Então, essa questão é que o Supremo Tribunal Federal tem que abraçar. Então, o Supremo precisa discutir o tráfico de armas e de drogas no Brasil. Principalmente o tráfico de armas. E não discutir a arma na mão do cidadão de bem. O cidadão de bem está né, sendo treinado, está sendo habilitado. Né, e essa é uma, vamos dizer, uma pauta, vamos dizer da esquerda, né, que não está de acordo com a realidade. Então, a arma na mão do cidadão de bem é estatisticamente não vai para o bandido. O traficante, ele compra a arma contra a bandiada. E é essa questão que o Supremo tem que enfrentar. A competência para julgar tráfico de arma e de droga tem que ser da Justiça Federal. Achou qualquer quantidade de drogas, a Polícia Federal tem que investigar. Ah, mas a Polícia Federal não tem pessoal. Então vamos criar uma estrutura na Polícia Federal para ter capacidade de investigar. A Polícia Rodoviária Federal faz uma apreensão de drogas e manda para a Polícia Federal. Quebrou a linha de investigação. Então é um outro problema da Polícia Rodoviária Federal não ter a sua plena capacidade de investigação. Isso também está errado. Né? Então é preciso começar a consertar isso, senão nós vamos continuar julgando gelo. Né? Ah, começa a encontrar é, é, problema onde não tem. Né? Desarmar o cidadão de bem, resolve? Não resolve. Vai continuar. O traficante vai continuar comprando arma. Né? O problema que nós temos hoje é a falta de capacidade de investigação do tráfico de armas. E isso tem que ser resolvido. E o controle das fronteiras. O Brasil tem uma fronteira gigantesca. Então, se não tiver isso, uma mudança na concepção de segurança nacional, coloca Exército Marinha Aeronáutica para a fronteira né? e vamos repensar isso daí. Tem 200 mil homens exército, Marinha Aeronáutica para patrulhar a fronteira. Vamos fazer igual ao Exército de Israel. O Exército de Israel hoje patrulha né, as fronteiras, porque tem uma ameaça iminente no terrorismo. Aqui no Brasil, a ameaça iminente é o tráfico de armas, que gera um terrorismo interno. Então, é preciso repensar essa configuração da defesa nacional, para que nós possamos utilizar os escassos recursos que nós temos, com as forças armadas, inclusive para o patrulhamento das nossas fronteiras, no combate ao tráfico de armas e de drogas. E aí, sim nós vamos estar poupando vidas no interior de cada estado nosso. É, uma coisa que acontece muito, né, em alguns casos, né, tem alguns policiais que eles moram em área de risco, a famosa zona vermelha. E quando o tráfico descobre que aquele policial mora ali, ele é expulso, toda a sua família, mãe, pai, viz... quem for próximo a ele é expulso daquele local. O cara está ali trabalhando anos, pagando a casa ainda, e ele acaba sendo expulso daquele local pelo tráfico. Aí, monta todo um aparato para tirar ele de lá com segurança, e depois ele acaba doando até essa casa para a própria instituição, para montar uma base avançada lá. O senhor pretende mapear esses policiais que moram em Zona Vermelha para promover? Uma facilidade, né? Para que ele possa pagar uma moradia em um local mais seguro, tendo em vista que ele doou uma casa para o governo fazer uma, eu estava, uma estava, companhia destacada. Estava ali. em andamento né, a reestruturação da Companhia Estadual de Habitação, a SEAB. Nós vamos criar o BANDERJ, que é o Banco de Desenvolvimento do Estado do Rio de Janeiro. Eu falei para você o seguinte: nós temos que trazer dinheiro para o Rio de Janeiro. O BANDERGE vai ser um banco de desenvolvimento, não é igual o BanERGE, não. É um banco de desenvolvimento. Significa dizer o seguinte: nós vamos fazer 200 mil financiamentos de novos negócios. Cada negócio desse gera cinco empregos. Se nós fizermos uma conta rápida aqui, em quatro anos eu consigo gerar um milhão de novos empregos. E aonde que eu vou pegar esse dinheiro? Na iniciativa privada. Cada investimento desse aqui, cada, cada novo empreendimento desse. Nós vamos financiar o, o, o fluxo de caixa futuro. Ou seja, se abrir uma padaria, vai ter lucro futuramente. O que você vai fazer? Vai pegar um percentual desse lucro para pagar o um investidor, tipo aquelas startups, né? o investidor anjo. Isso quem vai fazer vai ser o Banderjo. Nós podemos pegar 100 bilhões no mercado hoje, com tranquilidade, para fazer investimento em 200 mil novos negócios no Rio de Janeiro. E tem. Padaria, salão de cabeleireiro, oficina mecânica, é reestruturar negócios que existem hoje. Com um fácil acesso ao crédito, né? o investidor vai ganhar em cima do lucro que vai ser oferido naquela atividade, porque nós não vamos dar dinheiro para quem não tem um bom projeto, não tem experiência. Se o sujeito tem uma padaria de 10 anos e precisa ampliar a padaria dele, vamos emprestar para ele. Então, com isso, nós vamos gerar desenvolvimento econômico. Onde entra a SEAB aqui? Ela vai para o Bandeja, A Codim, a a, Codin, a AgeRio, que são duas agências de fomento. Vão para o Bandeirge, que vai ganhar uma estrutura financeira de captação de recursos no mercado financeiro. E a SEAB é a mesma coisa. E nesse programa de habitação, nós podemos fazer o programa de habitação para os policiais militares. Eu sou favorável a que cada policial militar tenha é, à sua disposição é, um crédito para pagar em 50 anos, se for o caso, é, de 25, 30 ou 50 anos, esse crédito para aquisição. De, é, de um. Uma de um imóvel, moradia, né? De um imóvel que ele queira morar, num lugar bom. Né? Porque se você colocar na conta aí, o né, um policial hoje, no nosso estado, puder comprar um imóvel de 500 mil reais para ser pago em 30 anos, ele vai ter um valor né, bem razoável para pagar dentro do seu orçamento. Sim. Candidato, o senhor falou em outro programa que é, quando. Eu... Quando falou em outro plano levar programa segurança presente para todo o estado e fez. Quando falou que ia fazer a concessão da SEDAI, fez. Quando falou que ia entregar o Maracanã para os clubes, o senhor fez. Hoje eu vou rever conce... agora o edital eu... que está mal feito. Eu já falei lá no, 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 no Flá, na Flá TV que eu vou rever esse edital porque a cláusula que eu vou colocar no edital é o seguinte: para ter a concessão do Maracanã precisa ser clube de futebol precisa ser clube de futebol que tenha capacidade financeira. Não adianta uma empresa comprar um clube de futebol para poder participar como laranja. Isso vai ser identificado. Então, o, o Maracanã, ele vai, ele precisa de investimento e eu preciso dar garantia aos clubes de 35 anos de PPP. Então é isso que eu vou fazer. Vai ser uma concessão de 35 anos mais 35 anos e só participa da licitação clube de futebol. Consequentemente, serão os clubes do Rio de Janeiro porque acredito eu nenhum o clube de fora vai querer licitar o Maracanã. Mas, quando o senhor men é, mencionou que prometeu a escala para os policiais e não fez, o que aconteceu? Não tive tempo de terminar o meu governo e nós estamos resolvendo o problema do, do déficit de efetivo e do orçamento para poder pagar né, esse policial que vai entrar nessa escala e pagar também o RAIS, os novo, novos policiais. Nós precisamos de 6 mil policiais para poder efetivamente resolver isso. Então, é uma questão financeira e de pessoal. E nós estávamos resolvendo. Eu, eu fico imaginando se eu não tivesse sido eleito. O que estava que acontecendo com o Estado do Rio de Janeiro? Estava muito pior. Não tinha raio de 300 reais. Você acha que a política ia, ia permitir que o orçamento da Polícia Militar fosse engrossado? Não ia permitir. Você acha que ia permitir? Não ia permitir. É, hoje o policial não ia estar recebendo raio de 100 reais. Não ia ter contratado esses 5 mil novos policiais. Né? O orçamento da Polícia Militar não estaria do jeito que está, que até uma Secretaria de Segurança Pública é, ali chupando o orçamento da Polícia Militar, e o nosso policial hoje estaria fugindo da. É, essa, essa, essa fuga aqui de policiais estaria hoje, talvez, até maior do que os 1.500. E o Estado do Rio de Janeiro poderia estar também novamente numa intervenção. Então, eu acredito o seguinte: nós avançamos muito. Imagina se eu não tivesse sido eleito. Nós estaremos no caos completo hoje. Porque eu não acredito que essas medidas seriam tomadas. Ninguém prestigiaria a Polícia Militar como eu prestigiei. Nem a Polícia Civil e muito menos né, a Polícia Penal. E eu fui um dos grandes incentivadores da transformação do agente penitenciário em policial penal e tem outras questões ainda a serem tratadas na lei orgânica que ainda não foi encaminhada para a Assembleia Legislativa da forma como eu imagino que tem que ser. Não vai fazer. É só ter paciência. O que nós vamos fazer? O senhor acha que após o afastamento que teve entre o senhor e o presidente Bolsonaro, ele considerará, caso eleito, uma aproximação com o senhor? Sem dúvida. Eu nunca tive problema do ponto de vista institucional com o presidente Bolsonaro. A minha pauta é a mesma dele. Eu não tenho vergonha de dizer que o meu partido é de direita e vai votar com o presidente Bolsonaro. E nossa opção é essa. Então eu quero ajudar a governar o Brasil, junto com o governo do estado do rio de janeiro é diferente do cláudio cabral que né, na verdade ele não sabe o que, que ele é ele não tem ele não tem um posicionamento ideológico né? o, o cláudio hoje é uma incógnita e tudo que nós fizemos de bom está se deteriorando e o que nós íamos fazer ele não deu continuidade então a população do estado do rio de janeiro tem que acordar para isso evidentemente que essas campanhas milionárias né, de funcionários fantasmas e cabos eleitorais Vai dar a ele uma certa quantidade de votos. Mas eu acredito que ele não esteja nem no segundo turno. E se tiver segundo turno, nós vamos disputar né, com o pessoal da, da esquerda, aí, provavelmente o Frouxo, e vamos mostrar para eles que né, o Rio de Janeiro precisa de seriedade para ser governado, porque são tudo farinha do mesmo saco, tá, o, o, o Freixo, é, para você entender uma coisa, o Freixo sempre foi ligado ao Pisciane. O Freixo é aquela é, esquerda conveniente. Assim como o Luiz Paulo foi o cara que me atacou de forma conveniente, o Luiz Paulo não tinha nada no governo, ele não participava do governo, fazia cara feia para mim. né? Então, é aquele negócio, a esquerda, a oposição conveniente, todos se juntaram contra mim. Por quê? Porque todos queriam fatiar o governo, como sempre fatiaram. E o Rio de Janeiro está, ano a ano, indo para o buraco. Esses partidos de esquerda vão para as comunidades e pegar o voto da comunidade, mas nada fazem para a comunidade. O programa Comunidade Cidade, que eu estava fazendo, de investimento nos bairros, é, é, nas comunidades, foi paralisado. Então, esses partidos de esquerda são a, a oposição de conveniência. Só querem ficar no poder. É o projeto de poder. Ficar no poder. exclusivamente para poder ficar no poder. É, o candidato Freixo atualmente ele fala que está contra as drogas. O senhor pode falar sobre isso, se caso seja liberado, o senhor pretende hum. é... liberar a droga? É, Caso Maconha, algum cocaína? governo libere não, é... isso, aí, o senhor pretende proteger? Será o caos. Rio Como? Não, mas não olha só, se liberar a droga, o tráfico não acaba, porque quando você fizer a liberação da droga, é igual o cigarro. Cigarro é liberado, o uísque é liberado. Mas você tem hoje, talvez, mais do que o contrabando de cocaína e de maconha é o contrabando de cigarro. Eu fui juiz federal e julguei vários processos. E a pena é, vale a pena, porque a, o, o crime de contrabando é muito mais é, a pena é muito mais leve do que o crime de tráfico de armas e de drogas. O contrabando não dá nem cadeia. É o contrabando de escaminho, que está no Código Penal. Então, o sujeito ele contrabandeia é, cigarro e não dá nem cadeia. Pode entrar numa organização criminosa, lavagem de dinheiro, mas é uma investigação que normalmente não acontece. É pega a carreta, é pega o transporte e aquilo é destruído. E gera um, um efeito cascata, porque vai ter novamente o crime. Então, se você fizer a liberalização da droga, ela vai ter um valor. Ela não vai ser dada de graça. É, é, se for para liberar maconha, cocaína, então tem que dar de graça, porque aí não vai ter tráfico. Né? Eu sou contra, eu sou absolutamente certo. contra. Eu acho que já tem droga demais na sociedade. Né? O, o, e a droga gera dependência química. Hoje nós temos um grave problema da dependência química: dependência do cigarro, dependência é, da, da, do álcool. Então essas drogas já, já estão aí, já até demais. Agora, liberar maconha, cocaína, LSD. Essas drogas pesadas, anfetamina, esses comprimidos. O que, que vai acontecer? Nós vamos gerar uma demanda maior no sistema único de saúde e não vai acabar com o tráfico de drogas, porque ele vai continuar. Sempre vai ter alguém que vai querer comprar mais barato e vai comprar na boca de fumo. Então não acaba com o tráfico de drogas, vai aumentar a quantidade de viciados e nós vamos ter um problema de saúde ainda maior. Não se resolve o problema das drogas liberando. Resolve o problema das drogas educando. É cuidando das pessoas que são dependentes, têm problemas psíquicos e aumentando a nossa capacidade do sistema único de saúde de atender essas pessoas. Liberar droga? Zero. Nunca. Jamais. O senhor acredita que o Freixo começou a falar que não apoia mais a liberação das drogas porque Para se aproximar mais da tropa? É, espertão, né? Ele agora já está apaixonado pela polícia militar, até falou que até que vai tomar posse de fardado. O Freixo falou que vai tomar posse de uniforme. <laughs> É, ele fez um compromisso, falou com alguns policiais, né, que ele vai tomar posse fardado de policial militar. Ele falou, não, para o compromisso eu vou tomar posse fardado de policial militar, né, para mostrar para a tropa que ele realmente está é, apaixonado pela polícia militar. Mentiroso, né? não, isso aí é um sujeito que não merece credibilidade. A esquerda no Brasil não merece credibilidade. A esquerda tem projeto de poder, a esquerda não tem projeto de Estado. Você vê que o, o programa o FIES, por exemplo, o financiamento da educação foi um engodo. Porque eu é, sou professor há 35 anos. Né? Começaram a financiar curso superior adoidado, né Aí o sujeito saía da faculdade e não tinha emprego. Né? Você vê, nós temos hoje 1 milhão e 300 mil bacharéis em direito e temos 1 milhão de advogados. Né? É preciso ter uma, uma análise conjuntural é, da, do uso dos recursos da educação. Né? O, o, o plano o plano básico de educação, expansão das universidades, nós precisamos ter um destino que, que temos que dar o, a, a verba da educação. Como é que a Coreia do Sul fez? Para em 70 anos, estar tá no padrão que está hoje. Hoje você compra a televisão da Samsung, você compra carro da Kia. Né? O que, que era a Coreia do Sul há 70 anos? Não era nada. O que, que eles fizeram? Investiram na educação tecnológica. Hoje o coreano fala. Inglês, fluentemente, eles investiram na educação tecnológica, investiram na formação tecnológica. Hoje, no Brasil, não tem foco. Você sabe quantas patentes a China licencia por ano? 3 milhões e meio de patentes. Você sabe quantas patentes? É, Mônaco. A China, 3 milhões e meio. Estados Unidos, 2 milhões e meio. Alemanha, 1 milhão e meio. Mônaco. Tem lá, acho que 2 milhões de habitantes. Mônaco. São 70 mil patentes por ano. O Brasil não chega a 70 mil, são 60 mil patentes. Dados aí de 2018, mas se atualizar, mais ou menos por aí. Então, como é que um país como o nosso, em que não se tem é, capacidade de pesquisa, né, e você faz um programa de financiamento da educação sem uma orientação e sem uma vocação? É chuveiro molhado. Né? Todo mundo falava que aquele... É, as, os garotos que iam para fora, as garotas que iam para fora, né, fazer aqueles intercâmbios, era simplesmente dinheiro jogado fora, porque não tinha é, credibilidade. Pouco se aproveitou desses intercâmbios. Então, a, a, a nossa educação nacional, a educação do Estado, né, tem que ter uma vocação tecnológica. Eu fiz isso. Eu fui o um governador que mais investiu na FAPERJ, mas investi de verdade. Eu fui o governador que investiu na pesquisa e estávamos montando um grande centro de, é, de aperfeiçoamento para registro de patentes. Nós íamos ser o Estado que mais ia registrar patente no Brasil, seria o Rio de Janeiro. Então o que acontece? É, a esquerda ela não tem projeto de país. A esquerda não tem propostas efetivas para o país. A esquerda quer gastar, a esquerda quer fazer populismo, a esquerda quer fazer essa, essa apologia. Uma a, a política de costumes, discutir sexo dos anjos, quando é, a no, o nosso crescimento tá, estava é, é, em, em queda. Tanto que o governo Bolsonaro terminou muitas obras que há anos estavam para ser terminadas pelos governos petistas. Então, essa é a diferença da direita. A direita é que faz, que realiza, que concretiza, como você falou aí. E a esquerda é o que fala, fala, fala e não faz e não tem foco. Hoje, se você pegar o programa de governo do PT, não tem foco. Não tem foco o programa. Se você pegar o programa do Freixo, não tem foco. Como que eu vou resolver o problema do, do, do emprego no Rio de Janeiro? Eu já te disse. Eu vou criar o Banco de Desenvolvimento do Estado, vou gerar 200 mil novos negócios e, com isso, um milhão de empregos. Eu já te disse como é que eu vou resolver. E vou pegar esse dinheiro no mercado financeiro. Hoje, o Brasil tem aproximadamente 500 bilhões de reais aí no ar, é, na poupança, em investimento de curta. De, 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 de renda fixa que podem ser utilizados nesses né, novos investimentos do Rio de Janeiro. É só aproveitar o que já existe no Brasil. Né? Sem falar o que a gente pode aproveitar, que existe fora do Brasil, querendo investir no, em algum negócio, seja no Brasil, seja em qualquer lugar do mundo. Né? Então, só para você ter uma noção, é, a Alemanha, por exemplo, é a maior exportadora de café sem ter um pé de café. Por quê? Porque ela Compra o café do Brasil, que é o maior exportador de café in natura, e vende o café em cápsula. Oito vezes mais caro. Então, esse é o grande problema do Brasil. O nosso PIB só vai aumentar quando o nosso país começar a ter uma indústria de transformação reestruturada, porque a nossa indústria está perdendo capacidade e nós estamos afundando. Esses últimos quatro anos já foi. A pandemia teve o problema da pandemia, mas foi um respiro. Agora nós precisamos dar continuidade. É um programa de governo de direita que dê capacidade econômica para o Brasil, pare de aparelhar as empresas públicas e, efetivamente, nós temos uma economia de mercado competitiva a nível nacional. Né? Então, é, o, o Freixo é parte desse projeto né, de, de poder. Né? Então, votar. E outra coisa: votar, o Cláudio Castro já disse né, que ele não tem compromisso com o Bolsonaro e não tem compromisso com Lula. O que, que ele quer dizer com isso? Bom, ele apoia o siciliano para senador. Ele está lá do lado do siciliano. Eu jamais autorizaria colocar uma imagem minha do lado desse sujeito. Esse sujeito tem que ser defenestrado da política carioca. E eu tenho certeza que ele não vai ser eleito senador e vai acabar preso. Porque esse é o destino dele. Tem que ser investigado e vai acabar preso. Ninguém faz uma festa no City Mendes com o cantor belo regado a, a uísque, regado a champanhe. Da onde vem esse dinheiro? É empresário? Eu não sei de onde vem o dinheiro do André Ciliano. Então precisa ser investigado. Porque eu não tenho capacidade de fazer festa do jeito que ele faz, com o salário que eu tinha como governador. E, o por outro lado, o Cláudio Castro, o Carlos Cabral, fez a festa, é, do, a festa do Guardanapo 2. Ele foi lá no, no, no Jockey Clube, fez uma festa que deve ter custado uns 5 milhões de reais e até agora não apareceu o PIX. É porque o código de ética do Estado, se um policial nosso faz uma festa de um milhão de reais, ele está preso. Agora, o governador, em exercício, faz uma festa no Jockey Clube, arregada champanhe e uísque caro, né, e ninguém aparece, o Pix, e o Ministério Público investiga. Eu fui investigado porque dormi num hotel lá em Angra dos Reis, tive que me explicar para o Ministério Público. Agora, o governador, em exercício, faz uma festa de cinco milhões. Que eu paguei, inclusive. Tive que mostrar lá que eu paguei 5 mil reais no cartão de crédito. 2.500 no cartão de crédito. Tive que pagar no dia que eu fui fazer a vistoria lá nos morros de, de Angra dos Reis para implantar o programa de segurança lá em Angra dos Reis. Estava uma vergonha. Agora, eu não entendo. O sistema nada faz. Então, alguma coisa de muito errado está acontecendo e nós precisamos é, falar, e eu não tenho medo de falar isso daí para poder mostrar a população que ela não pode votar no Cláudio Cabral e nem no Freixo. Votar nos dois? Você vai votar para a continuidade da desgraça do Rio de Janeiro. O senhor se considera atraído? Se sim, por quem? Ué, pelo Cláudio Cabral. O Só sujeito ele? Foi... ele é o primeiro. Ele é o primeiro da lista. O Mas 01. e ele... André Ciliano é o 02. Os dois se juntaram para fatiar o governo do estado. Só os dois? Não teve mais ninguém? Ah, aí vem o resto, né? O resto todo aí. O atual governador compactou com a dita é, pelo senhor de traição? Compactou o quê? Compactou com a traição que o senhor para é, te tirar do cargo de governador? Sem dúvida. Ele fatiou o governo, chamou os deputados, família Pisciani, família Cabral. tá tirando foto com o Marco Antônio Cabral na campanha agora, pedindo voto para ele. É, só falta visitar o Cabral na cadeia e pedir a benção. Mas o senhor não se sente responsável por nada que aconteceu, o senhor era o chefe de todos eles. Olha só, companheiro, se você é traído pelas suas costas, né, como é que eu posso é, me defender de alguém que, nas minhas costas, né, com a minha confiança, estava me traindo? É um mau caráter. E ele sempre falava que, se acontecesse alguma coisa, que ele saía junto comigo. Ele não saiu. Então, o que, que nós precisamos? Nós precisamos. É, eu vim do judiciário, era juiz federal. Eu procurei selecionar. Né, pessoas que tinham é, aparentemente credibilidade para estar ao meu lado. Só que a política do Rio de Janeiro é completamente é, dominada por máfias. Né. Então, o que, que nós fizemos? Né? Nós hoje já sabemos quem são. É, no nosso próximo governo, eles não estarão conosco. Nem André Ciliano, nem Bacelar, nem é, Cláudio Castro. Aliás, eles vão estar em outro lugar. Né? O que, que o senhor pretende fazer com as UPPs? É, tendo em vista que em alguns locais ainda tem muito confronto com, com o tráfico, é, inúmeras barricadas espalhadas pelo Rio de Janeiro, impedindo a população que mora ali dentro, que é a trabalhadora, do direito de ir e vir, que às vezes tem que andar três ruas, até muito mais, para poder chegar em casa com o seu carro, porque não pode passar por aquela rua ali que tem uma barricada. Como o senhor pretende acabar com as barricadas no, no estado do Rio de Janeiro? Tendo em vista que todo mundo senta na cadeira e fala: eu vou acabar com a barricada, eu vou fazer a população ter o direito de ir e vir, eu vou levar saneamento básico para a comunidade, eu vou melhorar, eu vou botar escola e no final. Mas eu estava fazendo. Eu comecei o programa Comunidade Cidade na Rocinha. É, estava em andamento a obra de saneamento da Rocinha, que é o programa Comunidade Cidade. Estava em andamento o programa de reestruturação. Habitacional da Rocinha, seria o primeiro Primeiro trabalho nosso ali é, Para você re, é, Reestruturar todas as comunidades do Rio de Janeiro Custa algo em torno de 50 bilhões de reais Ali seria o primeiro Ao custo de 1 um bilhão e meio para o saneamento E mais 1 um bilhão ao custo de 2 bilhões e meio No total para reestruturar o, A comunidade da Rocinha Criar ruas, o projeto foi apresentado Esse projeto foi paralisado E criaram o sinal de cidade integrada Que não tem nada a ver com o programa originário o Comunidade Cidade ele é pautado em cinco projetos. É, educação ambiental, coleta de lixo para poder fazer o saneamento, é, o programa de escola integral com agentes comunitários sendo empregados. Tudo isso que você está vendo hoje, que são funcionários fantasma, era para estar tá trabalhando no programa Comunidade de Cidade. Agora, a questão da segurança das comunidades, no meu governo, essa história de barricada não existia. Botava barricada hoje, amanhã ela estava derrubada. E muitos traficantes. É, estavam perdendo capacidade operacional com as apreensões de arma, de droga, operações que estavam sendo realizadas né, pelo BOPE, pelo choque, né, pelo, pela core. Né. A, as polícias estavam atuando de uma forma muito mais coordenada do que eu estou vendo hoje. Até porque o orçamento das polícias está reduzindo, está tirando, está tirando dinheiro. E, consequentemente, menos polícia na rua, menos viatura. E ainda com essas interferências todas. Do Poder Judiciário, que não estão sendo corretamente é, trabalhadas junto ao Supremo Tribunal Federal, nós estamos perdendo capacidade de enfrentamento do crime organizado. Consequentemente, está aumentando o número de barricadas, aumentando o rumo de roubo de rua, aumentando o número de, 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 é, do poder do tráfico, de dinheiro do tráfico. O departamento de combate à lavagem de dinheiro ao crime organizado foi desestruturado na Polícia Civil eu tinha montado esse departamento e ele foi desestruturado não sei por quê agora compete ao ao gaeco né, ao ministério público começar a, a, a trabalhar junto com essas três varas de combate ao crime organizado que foram criadas duas estão sendo instaladas hoje e aí efetivamente eu acho que a gente vai conseguir é, reduzir a criminalidade e sem, sem esquecer que a arma entra no, no rio de janeiro vinda das fronteiras então é preciso que realmente a Polícia Federal seja reestruturada, as fronteiras sejam é, melhor trabalhadas. Então não é um problema que você resolve simplesmente do governo do Estado. É um problema conjuntural que eu estou sempre discutindo isso com o governo federal e discuti isso com o ministro Moro. Então é uma, uma questão que tem que ser trabalhada para ser definitivamente resolvida né, para que nós tenhamos capacitar, capacidade de combater o tráfico de armas né, no Brasil e, evidentemente, que a polícia tem que ser recomposta. Nós temos que fazer o concurso com 5 mil novos policiais, nós precisamos é, é, fazer o enfrentamento desse crime né, com a investigação da Polícia Civil, voltando ao é, departamento de combate à lavagem de dinheiro, porque o dinheiro que sai do tráfico, ele vai para as lojas empresas na redondeza da comunidade. Esse dinheiro é ele é, ele é canalizado para os cartéis que fornecem a droga. Então, tudo isso tem um caminho. Eu estou te falando de muito dinheiro. Nós estamos falando de muito dinheiro. Nós estamos falando aí no Brasil hoje: algo em torno de 50 bilhões de dólares que, que, que trafega nesse comércio de drogas. Então, se nós não tivermos é, o trabalho de investigação né, no, no tráfico de drogas e de armas, né, com essas mudanças que eu te falei, a Polícia Federal tem que entrar de frente no combate ao tráfico de armas e de drogas, e as polícias dos estados tem que se concentrar nos crimes comuns dos Estados. Isso não acontece nos Estados Unidos, como referência. Quem investiga tráfico de armas e de, de drogas é o DEA, que é uma polícia especializada nesse, tra nesse trabalho. E aqui no Brasil não tem isso. Essa confusão de, de atribuições está favorecendo o tráfico, que se fortalece cada vez mais. Mas no meu papel aqui como governador, nós vamos fortalecer a polícia, nós vamos fortalecer a polícia eh, judiciária, para fazer a investigação, fortalecer a Polícia Penal para poder investigar os crimes que são praticados a partir do sistema penal. Então, essas linhas de investigação, no nosso governo, estavam em funcionamento. E hoje, se isso tudo se perdeu. Por isso que o avanço, nós estamos vendo avanço de barricadas, avanço do crime organizado das ruas. Governador, nosso tempo está se acabando. Agradeço de coração a presença do Eu senhor. Eu é que agradeço pela confiança. Deixa aí os minutinhos aí para o senhor fazer suas considerações, falar com a tropa. Bom, quero mais uma vez dizer para vocês que é, o Rio de Janeiro estava em boas mãos e nós não tivemos tempo de fazer o trabalho que nós nos comprometemos em fazer. O Romeu disse várias das promessas que nós começamos a cumprir e, infelizmente, nós não tivemos a oportunidade de concluir. Batemos de frente com o crime organizado. É, você, policial, sabe bem o que é você, policial militar, sabe bem o que é a Era Cabral. Muitos policiais foram perseguidos. Esse é o modus operandi deles. Eu vi muitos policiais que foram perseguidos na Era Cabral, que se não tivessem um alinhamento político ali, eram demitidos. Então, esse tipo de conduta é a mesma conduta que eles fizeram contra mim. Eles se organizaram para fraudar um processo contra mim e fraudar um impeachment, que nós estamos aguardando a anulação dele, para o bem do Estado do Rio de Janeiro. Eu Quero voltar a ser governador porque eu sou um idealista. Eu estou aqui me oferecendo para ajudar o nosso estado é porque eu acredito que é possível resgatar a dignidade do estado. Eu não posso fazer isso se você não votar em mim. Eu só posso fazer isso se eu tiver o seu voto. Se você me der essa credibilidade, e nós vamos enfrentar o crime organizado. Pode ter certeza. Nós vamos trabalhar com uma alerge é, é, diferenciada. Nós vamos enfrentar esse crime organizado, reestruturar. As operações que nós estamos fazendo e preparar um sucessor que é, esteja à altura daquilo que o Estado do Rio de Janeiro merece. Infelizmente, né, nós é, viemos do Poder Judiciário e procuramos fazer alianças com as pessoas que, naquele momento, é, estavam ali no nosso entorno. Um deles é, foi o presidente da Assembleia Legislativa que disse que nunca daria problema para o governo do Estado e foi o primeiro a dar problema. Depois o vice-governador que já era da Assembleia Legislativa, tinha ligações com a família Pisciani e aí nesse caldo todo né, infelizmente eu não tinha é, referência dessas pessoas hoje nós estamos vendo quem são essas pessoas e vamos trabalhar para ir né, extirpando isso da administração do Estado do Rio de Janeiro. Eu conto com seu voto, conto com a sua confiança porque eu não tenho rabo preso com ninguém, não tenho é, absolutamente nenhum compromisso com essas famílias do crime organizado do Rio de Janeiro. E a gente precisa resistir. Se nós não resistirmos, nós vamos sofrer. Continuar sofrendo com é, o Rio de Janeiro sendo colocado numa situação caótica, sem capacidade de gerar emprego e só aumentando a criminalidade e vendo as pessoas morrer nas ruas com assalto, com fuzil, com é, todo tipo de violência que nós estamos assistindo. Então, conto com o seu voto. Me dê a oportunidade de voltar a governar o Rio de Janeiro, porque eu tenho certeza que não terá vida fácil para o crime organizado do nosso Estado. Conto com você, meu número é 35, e vote nos deputados do nosso partido, vote nos deputados de direita, porque. E avalie, avalie o deputado que você votou, avalie o que ele fez pelo Estado do Rio de Janeiro. Olhe bem né, para ver se vale a pena votar nele de novo ou se nós precisamos mudar. Né, alguns deputados que foram escolhidos e que não corresponderam àquilo que nós esperávamos. Vamos fazer mudança. Mudança é sempre bem-vinda. Eu quero mais quatro anos para governar o Rio de Janeiro e depois eu vou tocar minha vida porque eu estou na política por ideal. Não preciso disso para viver, diferente de outros. Poder ter me candidatado agora deputado federal, né, que eu, como muitos falaram, não, vem deputado federal, que você não vai ter problema. Eu falei que não, eu estou aqui por ideal. Eu estou aqui. Porque eu quero deixar um legado para o Rio de Janeiro, como eu já comecei a fazer. E se eu não for governador, eu também não vou ser candidato a nada. Porque o meu objetivo é ajudar. Eu não dependo disso para viver, como muitos outros. Se deixar de ser político, não sabe o que vai fazer na vida. Vai ser pipoqueiro. Agora, com o salário de pipoqueiro, não dá para ir na Disney, né? Salário de deputado, estou vendo aí gente três vezes por ano na Disney. Bom, né? O cara, sabe fazer bem. É isso. Cuidado. Olha a rede social do seu deputado. Vê se ele está indo na Disney, porque o salário de deputado não dá, não. Muito obrigado, governador. Eu que agradeço. Obrigado a todo mundo que acompanhou aí o. Falando com a tropa. Conto com a presença de vocês. É, com a divulgação de vocês. Divulguem bastante. Deixe o like. Tamo junto, rapaziada. Até o final só para quando instalar o vidro.